Bom dia para todos. Bom dia. Hoje é sexta-feira, dia de ficar em casa, não é? Mais um dia para ficar em casa. E é isso aí, gente. Nós vamos terminar a correção ali da página 64 do livro de vocês. Nós começamos ontem. E não deu tempo de terminar. Então, hoje, lá na página, nós paramos na página 63 ontem, hoje nós vamos corrigir a página 64 do livro. Certo? Já vou compartilhar com vocês para nós começarmos a correção. Só um minutinho. Aí. Isso, aqui eu parei nessa página 63 e agora nós vamos corrigir o recapitulando da página 64. Só aumentar aqui. Então vocês viram ali no recapitulando tudo que nós vimos nesse capítulo. Nós vimos preposição, nós vimos os verbos no modo subjuntivo, ok? Preposição, palavras que ligam outras palavras entre si, a função dela, e elas vão indicar alguma coisa, significar alguma coisa dentro do contexto. Agora, os verbos no modo subjuntivo, né, o verbo que ele expressa uma ideia de desejo, hipótese, possibilidade e incerteza. E os tempos do modo subjuntivo é presente, pretérito, imperfeito e futuro, correto? Então, nós vamos fazer esse primeiro exercício agora. Identifique e sublinhe as preposições das frases a seguir, depois indique o que elas expressam. Nós temos ali a letra A. Gente, eu começo a dar aula e começo a tossir. Que coisa mais esquisita. Aqui temos a letra A, então ali, Luísa foi ao médico com a mãe. Com é a preposição, está indicando a companhia com quem ela foi, tá? Com a mãe. Então, vocês vão grifar a preposição com e escrever ali na frente que está indicando companhia, porque a Luísa, ela foi com a mãe. Na letra B, o Ítalo mora em um bairro chique. Em é a preposição que está ligando aqui o verbo ao substantivo, e está indicando o lugar, ok? Aqui indica lugar. Na letra C, minhas amigas foram para a praia sem mim. Olha só. Para é a primeira preposição que nós temos, está ligando o verbo foram ao substantivo praia. E a outra preposição é sem, que está ligando o substantivo praia ao pronome mim. Então, a primeira preposição, ela está indicando destino para a praia, e a segunda está indicando ausência sem mim, correto? Agora aqui a letra D, preciso conversar sobre a prova. Sobre é a preposição. Se você precisa conversar sobre a prova, é o assunto que você vai estar falando, correto? Aí nós temos ali agora o exercício número 2. Vou deixar aqui aparecendo a página para o pessoal que está chegando ver, tá? Escreva frases utilizando as preposições indicadas. Temos aqui algumas sugestões de orações. Duas sugestões de cada uma das preposições que foram pedidas aqui. A primeira é a preposição para, estou indo para casa, ou eu posso também dizer, escrevi para o jornal.
Então, são dois exemplos aqui que vocês podem estar utilizando. Não há necessidade de ser essas orações aqui, correto? Podem ser outras que vocês quiserem escrever. É apenas sugestão para que vocês tenham uma noção de como fazer. Correto, gente? Agora aqui a letra B com a preposição de. Temos exemplo aqui, Jéssica gosta muito de dançar. E um outro exemplo, estou com o livro de Fabiana. Então, aqui temos dois exemplos com a preposição de. E a letra C. Mamãe me recebeu com beijos, né? Que é a preposição com. E o outro, vou ao shopping com Joana. Então, aqui temos dois exemplos também utilizando a preposição com. E o último, na letra D, a preposição em. Pedro está em pé. Eu acredito que o Pedro não está em pé. Não é, Pedro? Cadê o Pedro? Acredito que ele não esteja em pé, esteja sentado agora, né, Pedro? Pedro está sentado, ok? Pedro está em pé e André está em Fortaleza. São exemplos aqui também, utilizando a preposição em. Correto, gente? Então, vamos agora ali para outra página. Aqui a página, deixa eu mostrar ali, a página 65. Vamos corrigir o exercício. No exercício 3, temos ali, preencha as lacunas nas frases a seguir com as locuções prepositivas indicadas no quadro. De acordo com, né, além de, em frente a e... Só um minutinho. Correto. De acordo com, além de, em frente a e a fim de. Então, são essas locuções prepositivas que nós vamos estar utilizando aqui dentro dessas orações. A letra A. Carol chegou mais cedo à escola. Carol chegou mais cedo à escola a fim de conversar com a coordenadora. A fim de, correto? A letra B. O advogado age de acordo com a lei, que é a locução prepositiva que se encaixa melhor. E aqui a letra C. Ninguém além de mim foi assistir ao jogo. Ninguém além de mim foi assistir ao jogo. E a letra D, minha mãe estacionou em frente à igreja, em frente a, correto? Então, ali a sequência, a fim de acordo com, além de e em frente a. Nós temos ali o exercício número 4. Considere este período, se nós revisarmos com atenção o texto, logo chegaremos à versão final dele. Os verbos em destaque estão conjugados respectivamente no. Então, se observarmos aqui, se eu revisar, se tu revisares, se ele revisar. Se nós revisarmos, se vós revisardes, se eles revisarem. Futuro do presente, do modo subjuntivo. Agora aqui eu tenho o verbo chegar. Logo chegaremos. Eu chegarei, tu chegarás, ele chegará. Nós chegaremos, vós chegareis, eles chegarão. Futuro do presente do modo indicativo. Então, aqui nós temos a resposta, a letra C. Futuro do subjuntivo e futuro do presente do indicativo. Então, são os tempos e modos verbais em que estão conjugados esses dois verbos. Correto? Agora o exercício 5. Colocar um pouquinho mais para cima, isso. Explique o uso dos tempos verbais no período analisado na questão anterior. Então, se você observar aqui, deixa eu só descer um pouquinho. Se nós revisarmos, né, a primeira oração, ela expressa uma possibilidade futura. Se eu revisar com atenção, ou seja, eu não estou dando uma certeza. Estou usando de uma hipótese, né?
Talvez eu faça essa revisão. Então, é uma possibilidade, né, futura. Por isso, o verbo no modo subjuntivo, né? Por isso foi utilizado o futuro do modo subjuntivo. Agora, aqui, quando nós utilizamos o chegaremos, né, essa ação aqui, ela ocorrerá, mostra uma ação que ainda ocorrerá, a qual se tem essa certeza, porque o modo indicativo ele indica uma certeza, o que leva ao uso do futuro, do presente, do modo indicativo. Então, eu digo, dependendo dessa ação que foi dita antes, né, logo chegaremos à versão final dele, ou seja, aqui eu tenho uma certeza. Se eu fizer essa ação aqui, que é uma ação incerta, essa outra aqui eu já tenho certeza daquilo que você quer, correto? Então, a primeira oração expressa uma possibilidade futura, por isso foi utilizado o futuro do modo subjuntivo. Agora, a segunda, o segundo verbo aqui, a segunda oração, ela mostra uma ação que ainda ocorrerá e a qual se tem uma certeza, correto? Por isso foi utilizado o futuro do presente do modo indicativo. Agora aqui nós temos o exercício número 6, complete as frases a seguir com os verbos dos parênteses nos tempos do modo subjuntivo. Na letra A, se Tatiane, nós temos que utilizar aqui o verbo ter e vamos observar dentro da oração, né, que em qual tempo nós vamos conjugar, presente, pretérito imperfeito ou o futuro. Então aqui eu já tenho, se Tatiane tivesse mais tempo livre, conseguiria se exercitar. Então, aqui foi utilizado o pretérito imperfeito. Se Tatiane tivesse, ok? Agora, aqui a letra B, o verbo voltar. Tomara que nós voltemos. Aqui eu preciso utilizar o presente, né? Que nós voltemos mais cedo para casa hoje. Aqui, novamente, eu tenho a palavrinha se. Né? Se eu chegar, se tu chegares, se ele chegar. Aqui eu tenho que usar o futuro. Se chegares cedo, encontrarás tua avó aqui. Aqui tenho a segunda pessoa conjugado. Então, vou utilizar aqui o verbo na segunda pessoa também. Se chegares cedo, encontrarás tua avó aqui. Aqui na letra D, o verbo sair. Quando geralmente é utilizado antes do verbo no futuro. Então, quando sair do trabalho, você me avisa? Então, aqui observem ali o verbo conjugado no futuro. Para vocês lembrarem sempre de como se conjugar esses verbos no futuro, no modo subjuntivo, o pretérito imperfeito, ele sempre vem acompanhado da palavrinha ser. O presente, ele sempre vai vir acompanhado da palavrinha que, ok? E aqui, o futuro, ele pode vir acompanhado de quando e ele pode vir acompanhado de se. Lembrando aqui que o se que aparece no pretérito imperfeito, é o pretérito imperfeito sempre com os dois S no final, tá? Então, ali você vai observar. Ou será o futuro, dependendo da segunda oração, ou vai ser o passado, certo? O pretérito imperfeito. Agora, aqui na número 7, forme frases com os verbos a seguir no presente do subjuntivo, começando cada uma das palavras, cada uma com as palavras. É importante que nós. Então, todas elas. Você vai iniciar com é importante que, e utilizar esses verbos que nós temos aqui: ver, cantar e ouvir. Temos aqui sugestões também de resposta. É importante que nós vejamos o filme que foi lançado ontem. Então, aqui é importante que, presente, né, do modo subjuntivo. Olha aqui o quezinho, certo? O verbo cantar. É importante que nós cantemos o hino com dedicação. E uma outra sugestão de resposta aqui, o verbo ouvir. É importante que nós ouçamos o que nossos pais nos dizem, correto? Então, ali todas elas iniciou com
A expressão é importante que, correto? E aí depois você vai inventar alguma outra coisa. Se você observar aqui também, nós foi utilizado em todos eles, tá? É importante. Não, tá certo aqui. É importante que nós. Tá certo, tá certo. Você já vai completar ali já com o verbo, ok? E o restante da oração. Tudo bem, gente? Conseguiram terminar de copiar ali essas questões? Sim, se vocês terminaram, só me deem um ok ali para que eu possa continuar. Todos terminaram de copiar? Estou vendo ali. A Laís está copiando. Eu aguardo um pouquinho. A Clara já terminou. Nicolas está fazendo também. Já terminou também. Pronto, isso, muito bem. Agora, gente, não sei se está próximo de vocês ali, eu vou corrigir a atividade suplementar. Se vocês puderem pegar a atividade suplementar, o capítulo 7, que ainda não foi corrigido, da atividade suplementar. Se estiver próximo de vocês ali, já pegam. Para nós começarmos a corrigir a atividade suplementar. Ok? Já vou compartilhar aqui a atividade suplementar, o capítulo 7. Esse aqui. Assim que vocês pegarem, só me deem um ok ali para nós começarmos. Ok, já estão com ela. Muito bem, vamos lá então. Isso daqui foi pedido como aula programada. Foi pedido como aula programada, então eu acredito que todos já tenham feito, então nós vamos corrigir, tá? As vozes afros e das aldeias, né? Então, eu vou ler só essa primeira parte aqui, né? Vivemos em uma sociedade plural, na qual o respeito às diferenças e a cidadania são primordiais para a boa convivência. Quando nós adquirimos consciência de que vivemos em sociedade e de que somos responsáveis pelos nossos atos, entendemos que somos protagonistas sociais e, como tais, somos agentes transformadores que devem caminhar em direção a uma sociedade mais justa e solidária. Você se percebe como responsável por deixar o ambiente em que vive mais habitável? Vocês têm consciência disso, não é? Você acredita ser possível criar nos jovens da sua idade o compromisso de participar da construção de uma sociedade mais democrática, justa, solidária e sustentável? Certo? Peço para que vocês reflitam sobre isso, para observar. Hoje vocês estão vivendo, né, no mundo, e às vezes, né, todo esse problema que nós estamos vivendo hoje, né, da pandemia. Mas assim, a consciência que nós temos que ter em relação a deixar o nosso planeta mais. Deixar o nosso planeta melhor, não é? Mas como assim deixar o nosso planeta melhor? Temos termos consciência. Um simples papelzinho de bala que você joga, né, que joga na rua, isso, né, pode trazer tantos problemas. Aí você vai falar: ah, mas é só eu que vou fazer isso, né? Você e mais, né, milhões de pessoas pensando da mesma forma. Aí é onde dá, a gente vê assim problemas quando chove, né? Os bueiros, eles ficam cheios demais, tampados ali, e é complicado, né? Então nós temos que ter consciência. Lixo, nós temos que a sua primeira. Eu não entendi ali.
Eu não entendi. Não, é só escrever essa uma palavrinha, a sua primeira, o quê? Ah, sim, a sua primeira escova de dente. Ah, verdade. Com certeza, se você jogar fora. Ah, isso mesmo. Até hoje ela não dissolveu, não é? E se você joga na natureza, ela vai estar ali durante, né? E conforme os dentistas nos falam, a cada 3 meses nós temos que trocar de escova de dentes, não é? E então, se todos nós jogarmos ali, imagina a quantidade de escovas de dentes que são jogadas. Mas é isso, gente. Cada um de nós temos que ter consciência de que nós temos que cuidar do nosso planeta, não é? Aí temos aqui o texto Voz do Sangue. Palpitam meus sons do batuque e os ritmos melancólicos do blue. Ó negro esfarrapado do Harlem. Ó dançarino de Chicago. Deixa eu ler aqui, gente. Ó negro servidor do Sul. Ó negro da África, negros de todo o mundo. Eu junto ao vosso magnífico canto, a minha pobre voz, os meus humildes ritmos. Eu vos acompanho pelas emaranhadas Áfricas do nosso rumo. Eu vos sinto negros de toda a história. Eu vivo a nossa história, meus irmãos. Então, aqui está as diferenças, não é? Não é a nossa. Aqui já está falando da nossa diferença da nossa cor de pele, e não devemos ter o preconceito, não é, gente? E cada um de nós, nós não acharmos que somos melhores que ninguém, ok? Todos nós somos iguais. Deus, ele não nos vê de maneira diferente, não é? Não vê se você é melhor ou o outro é melhor que você, não, de maneira alguma. Nós somos todos iguais. Há pessoas que se acham melhores que outras, né? Mas, infelizmente, nós não somos. Podemos ter alguma coisa a mais, mas não somos melhores que ninguém, correto? Então, aqui na número 1, nós vamos ver ali cada uma das linhas de um poema é um verso caracterizando-se por possuir certa linha melódica aos efeitos sonoros. Além de apresentar unidade de sentido, quantos versos há no poema Voz de Sangue? Quantos versos é cada linha do poema? Então, ali nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nós temos 20 versos aqui. Vocês podem colocar, nós temos 20 versos. Agora, ali na número 2. Os poemas costumam, só um pouquinho. Isso. Os poemas costumam explorar a sonoridade de várias maneiras. Uma delas é a utilização de repetição. Que sentido as repetições das palavras negro e ó geram no poema? Eu vou compartilhar com vocês aqui o gabarito. Então, aqui, a repetição do O reforça o chamamento de todos os negros que se encontram espalhados pelo mundo. Já a repetição da palavra negro reforça o conteúdo do poema e culmina com o emprego da palavra irmãos, por meio da qual o eu lírico se coloca em posição de igualdade em relação às pessoas a que ele se dirige. Ok? Não precisam ficar preocupados em copiar todas as respostas, que depois eu vou liberar o gabarito para vocês, correto? Certo? Então fiquem tranquilos que no final da aula eu libero o gabarito para todos. Agora, aqui na número 3, nos poemas, existe uma voz que exprime seus sentimentos e opiniões e que não deve ser confundida com o autor do poema. Essa voz recebe o nome de eu lírico. Nós chamamos de eu lírico, nos textos narrativos, nós dizemos que há o narrador personagem, narrador observador, e nos poemas nós não dizemos que há um narrador, mas dizemos que há o eu lírico, que é aquela pessoa que fala no poema, ok? Então, ali no poema em estudo, quem é o eu lírico
e a quem ele representa. Então, aqui nós temos, né, é um africano que, mesmo estando longe, une-se à voz do seu povo. Ele representa qualquer africano que está longe e alimenta os mesmos sentimentos, correto? Que sensações e sentimentos ele exprime? Então, ali, quais são as sensações? São as palpitações, entusiasmo, humildade, solidariedade e a irmandade, correto? Agora, aqui na número 4, só um minutinho, deixa eu subir aqui, isso. Quem chegou e não sabe ali a página 15 da atividade suplementar. Então, ali é a número 4, o poema é composto por imagens construídas pela predominância de expressões nominais que descrevem pequenas cenas e situações. Há apenas 5 verbos neles, todos de ação. Então, quais são esses verbos? Os verbos palpitam, junto, só um pouquinho, deixa eu diminuir. Aqui, os verbos são palpitam, junto, acompanho, sinto e vivo. São esses verbos aqui. Correto, gente? A letra B, em que tempo e modo eles estão conjugados? A letra B, eles estão conjugados no tempo presente do modo indicativo. Eles estão conjugados, todos eles, no tempo presente do modo indicativo. O que esses versos trazem para o poema? O que esses versos trazem para o poema? Cada verso do poema, o que eles trazem? Assumindo ali a função de presente histórico, ele aproxima os sentimentos do africano distante aos sentimentos de todos os africanos do mundo, que no segundo caso é potencializado pela composição com o pronome vosso e nos dois últimos pelo pronome vos, correto? Agora, ali na letra D, vamos ver aqui. O negro da África, negros de todo mundo, eu vos acompanho pelas emaranhadas Áfricas do nosso rumo. Está na outra página, ali, a pergunta. A partir da sua análise, por que as palavras destacadas, aqui, África e Áfricas, foram escritas, uma com letra maiúscula e outra com letra minúscula? O negro da África. E aqui, pelas emaranhadas Áfricas do nosso rumo. Então, se vocês observarem ali, o primeiro, ele é um substantivo próprio, né? Quando falam negro da África, ou seja, do continente do continente africano, certo? Correspondendo ao nome do continente. Agora, a outra se refere aos lugares onde os negros foram se estabelecendo com o seu tempo, correto? Agora, ali na outra página, virando a página ali, gente, na letra E, esse poema foi escrito por um angolano enquanto ele morava em Portugal. Há uma marca linguística que difere bastante do uso do português do Brasil. Então, qual é ela? Então, se você observar o uso dos pronomes vosso e vos, que no português do Brasil tem pouca frequência, embora se mantenha ainda em cerimoniais e em alguns outros textos, ok? É a utilização dos pronomes vosso e vos ali, correto? Só um minutinho.